Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos peregrinos, aqui na Capelinha das Aparições, coloquemos-nos diante do Senhor para celebrarmos humildemente esta Santa Eucaristia, hoje evocando a Virgem Santa Maria, Mãe da Reconciliação. Peçamos então ao Senhor o perdão das nossas faltas e a conversão do nosso coração. Confessemos, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus de misericórdia, que pelo sangue precioso do vosso Filho reconciliastes o mundo convosco e constituíste sua mãe, a Virgem Maria, junto à cruz, reconciliadora dos pecadores, concedei-nos por sua intercessão o perdão dos nossos pecados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas antigas passaram, tudo foi renovado. Tudo isto vem de Deus, que por Cristo nos reconciliou consigo e nos confiou o ministério da reconciliação. Na verdade, é Deus que em Cristo reconcilia o mundo consigo, não levando em conta as faltas dos homens, e confiando-nos a palavra da reconciliação. Nós somos, portanto, embaixadores de Cristo. É Deus quem vos exorta por nosso intermédio. Nós vos pedimos, em nome de Cristo, reconciliai-vos com Deus. A Cristo, que não conhecerá o pecado, Deus identificou-o com o pecado por causa de nós, para que em Cristo nos tornemos justiça de Deus. Palavra do Senhor. Thank you.
todo o meu ser bendiga o seu nome santo. Esqueças nenhum dos seus benefícios. Minha alma louva o Senhor. Minha alma louva o Senhor. Ele perdoa todos os teus pecados e cura as tuas enfermidades. Salva da morte a tua vida e coroa-te de graça e cheio de bondade. Não está sempre a repreender, nem guarda ressentimento. Minha alma louva o Senhor. Compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. Ele sabe de que somos formados e não se esquece de que somos pó da terra. Justiça sobre os filhos dos seus filhos, sobre aqueles que guardam a sua aliança. Thank you.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, estavam junto à cruz de Jesus, sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleófas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse à sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, celebrando hoje esta memória, evocando Maria como caminho de reconciliação, nós queremos acolher esta palavra que hoje o Senhor vem ao nosso encontro, principalmente se nós sentimos a necessidade de nos reconciliarmos com Deus e com os irmãos. Hoje em dia, nós sabemos, há uma grande necessidade de receber e de oferecer o perdão. Por isso, Maria faz-se essa intercessora, esta mãe que junto à cruz intercede a seu filho por cada um de nós, por toda a humanidade. Nós sabemos que desde a quarta-feira de cinzas, que iniciamos a quaresma, esta leitura primeira que nós acabamos de escutar, vem sempre assim um convite que o apóstolo São Paulo faz para toda a igreja, por cada um de nós. Em nome de Cristo, nós vos suplicamos, reconciliai-vos com Deus. É uma exortação muito profunda e que cabe a cada um de nós discernir esta frase no nosso cotidiano de vida. Em nome de Cristo, nós vos exortamos, reconciliai-vos com Deus. O problema é que muitos têm medo dessa reconciliação. Muitos acham que é muito difícil buscar esta reconciliação com aquele que ofendeu ou que foi ofendido. Acho às vezes muito mais fácil buscar ou pedir o perdão a Deus diretamente a Ele, porque tem medo de aproximar-se desse sacramento tão salutar que é a confissão. Então nós olhamos para Maria hoje, assim como tantos padres da igreja já escreveram sobre Maria, afirmando que é no seio virginal de Maria que a paz entre os homens e Deus é restaurada. Maria torna-se assim, como disse ao princípio, esse caminho de reconciliação, a porta no qual esse encontro com Cristo leva-nos a acolher esta reconciliação entre Deus e nós e entre aqueles que nos ofenderam. Por isso, é importante, nesse tempo favorável que é a quaresma, procurarmos olhar para dentro da nossa caminhada de fé e perguntar: qual é o bloqueio que eu tenho para não oferecer o perdão àquele que me ofendeu? Ou mesmo, qual é a minha dificuldade em buscar o sacramento da reconciliação, principalmente nesse tempo que estamos a nos preparar para a Páscoa? Há pessoas e muita gente que se diz cristã, católica, mas não busca viver na sua vida esta reconciliação. Quer receber o perdão de Deus, mas não quer perdoar aquele que ofendeu, ou mesmo que foi ofendido. Olhamos então, meus irmãos e minhas irmãs, para Maria, que ao longo da história da igreja, ela é invocada como esse caminho de reconciliação. É também invocada como um refúgio dos pecadores. Busquemos nela a força
para buscar esse perdão de Deus e oferecer também esse perdão àqueles que nos ofenderam. Celebramos hoje e agradecemos a Deus mais uma boda de ouro, e é também um testemunho para nós nesse tema da reconciliação. Não se pode pensar numa vida matrimonial, sobretudo de muitos anos, sem pensar nesse tema da reconciliação. Reconciliar um com o outro, reconciliar os membros da família e reconciliar-se com Deus. Então, junto a eles, também queremos rogar a intercessão de Maria por cada um daqueles que vivem em tribulação na sua vida matrimonial, mas também rezar por eles que aqui estão para agradecer esses 50 anos de caminhada juntos, vivendo, dando o seu sim, apesar das suas dificuldades, apesar dos seus limites. Convido então o casal a aproximar-se aqui do altar para juntos rezarmos com eles. Seu Antônio e a Dona Maria, ao correr do aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que uniste as vossas vidas com o vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Oremos ao Senhor no íntimo do nosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pode colocar as alianças na mão dele. Pronto. Tá bem. Depois arruma. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Então, muitos parabéns. Que a Virgem Santíssima os conduza sempre nos seus caminhos. A luz de Deus, que ela possa ser e continuar sempre esse caminho de reconciliação para todos vós e para a vossa família. Irmãos e irmãs, oremos para que a Igreja e toda a humanidade participe da plenitude de graças e bênçãos com que Deus enriqueceu a Virgem Maria, dizendo, cheio de fé,
Ouvi-nos, Senhor. Pelo povo santo de Deus, para que à semelhança da Virgem sempre fiel dê testemunho da sua fé no meio do mundo, oremos por intercessão de Maria. Ouvi-nos. Pelos nossos pastores, para que, imitando a Virgem de Nazaré, anunciem a boa nova aos que são pobres, oremos por intercessão de Maria. Ouvi-nos. Pelos que cuidam dos doentes e dos idosos, para que sejam um sinal vivo, como a Virgem Maria, da solicitude de Cristo pelos humildes, oremos por intercessão de Maria. Ouvi-nos. Pelos pais e mães de toda a terra, para que, à luz das aflições da Virgem Mãe, aprendam a pôr a confiança só em Deus, oremos por intercessão de Maria. Pelos cristãos que duvidam e vacilam, para que se entreguem a Deus como a Virgem, que acreditou no cumprimento das promessas do Senhor, oremos por intercessão de Maria. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que, invocando Santa Maria, esperança nossa, recebamos o dom de perseverar até ao fim, oremos por intercessão de Maria. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar, a construí-la e a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e, contra as premissas de guerra que continuamente renascem, leve os decisores políticos a construírem um mundo novo, oremos por intercessão de Maria. Senhor, que fizeste da Virgem Santa Maria, a mulher forte e sempre ao lado do seu filho, concedei-nos também a nós a graça de colaborarmos generosamente na obra da redenção humana. Por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para comer o vosso sacrifício, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício de reconciliação e de louvor, e humildemente vos pedimos, pela intercessão da Virgem Maria, refúgio dos pecadores,
perdoai benignamente os nossos pecados e conduzi os nossos corações vacilantes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças e proclamar as vossas maravilhas sempre por todas as coisas. Pela vossa imensa bondade, não abandonais os que andam transviados, mas de muitos modos chamais para os reconduzir ao vosso amor. Destes a Virgem Maria, isenta de todo o pecado, um coração misericordioso para com os pecadores. E eles, confiando no seu amor materno, nela se refugiam implorando o vosso perdão. Ao contemplar a sua espiritual beleza, esforçam-se por abandonar a fealdade do pecado e, ao meditar nas suas palavras e exemplos, sentem-se chamados a cumprir os mandamentos do vosso Filho. Por isso, com a multidão dos anjos, que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios.
Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, senhores, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o corpo e o sangue do vosso Filho, sacramento da nossa reconciliação convosco, concedei-nos, pela intercessão da Virgem Maria, a graça da vossa misericórdia e o prêmio da redenção eterna. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Peço um pouco da vossa atenção para os avisos do santuário. Neste domingo, dia 27 de maio, de março, acontecerá a Via Sacra às 14 horas, aqui no recinto de oração. Nesse dia não haverá rosário das 14 horas na Capelinha das Aparições. No dia 28 de março, segunda-feira, celebra-se o 115 anos aniversário do nascimento da irmã Lúcia de Jesus. No dia 1º, sexta-feira, acontecerá a Via Sacra às 14 horas na Colunata. No dia 2, no próximo sábado, é a devoção dos primeiros sábados. Às 11 horas, a missa na Basílica da Santíssima Trindade. Às 14 horas, a hora de reparação Imaculado Coração de Maria. E às 15 horas, meditação e adoração eucarística na Basílica da Santíssima Trindade. No domingo, no dia 3 de abril, a Via Sacra às 14 horas no recinto de oração. Também não haverá o rosário das 14 horas aqui na capelinha. E diariamente às 21h30 acontece o rosário aqui na Capelinha das Aparições e aos sábados é seguido de procissão das velas. Aos domingos, a missa das 15 horas na Basílica da Santíssima Trindade tem interpretação em língua gestual portuguesa. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Agradecemos a todos pela presença e por rezarmos juntos, assim como aqueles que rezaram conosco através dos meios de comunicação. Tenha a todos uma boa continuação de bom dia e um bom almoço. Recebamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.